Saudações a todos os apaixonados pelo Flamengo. Este é o canal oficial de notícias do Mengão. Não deixem de se inscrever e ativar o sininho para receber em primeira mão todas as informações quentes sobre o nosso time. Em um momento desafiador para o Flamengo, surge a discussão sobre o desempenho de Gabigol. O ídolo que brilhou nos títulos desde 2019 enfrenta um período delicado em 2023, com apenas três gols nos últimos 15 jogos e críticas intensas da torcida diante dos resultados adversos do time. Recentemente, Gabigol compartilhou uma postagem da página FoodMice no Instagram, que questionava a intensidade das críticas dirigidas a ele. A publicação destacava a trajetória construída pelo atleta no clube, gerando reflexões sobre até que ponto as críticas são justificadas. Nesta temporada, as cobranças aumentaram devido aos resultados em campo e às atuações a quem do esperado por parte de Gabigol. O jogador chegou a ser vaiado no Maracanã e enfrentou críticas também fora dos gramados, como durante sua celebração de aniversário, quando torcedores manifestaram insatisfação. A postagem na rede social abordava a complexidade dos altos e baixos em um relacionamento, fazendo um paralelo com a relação entre Gabriel e o Flamengo. Em meio às conquistas, o jogador é exaltado. Mas nas fases difíceis, ele enfrenta críticas intensas. Apesar de ser um ídolo incontestável, o texto sugere que Gabigol não está isento de críticas e questionamentos, especialmente diante do desempenho atual. O capítulo de 2023 não está sendo favorável para o clube e o atacante, que busca superar uma fase desafiadora. A publicação também destaca a importância de avaliações justas, evitando cair em discursos sensacionalistas. Gabigol, um ídolo que sempre será lembrado, não está imune a críticas, mas a verdadeira análise deve ocorrer no campo, longe de interpretações distorcidas. Com sete gols a menos do que na temporada de 2020, o atacante enfrenta um desafio para igualar sua marca anterior. No próximo compromisso do Flamengo pelo campeonato brasileiro, contra o Bahia no Maracanã, Gabigol terá a oportunidade de responder aos questionamentos em campo, mostrando que a magia de um verdadeiro camisa 10 pode sempre fazer a diferença. Fiquem ligados para mais atualizações aqui no nosso canal.